até pra quê, velho? Retirar, retirar do ar. Retirar as pessoas do ar. Sem oferecer nada em troca? É? Sem oferecer nada em troca? Na rua. Vocês têm quanto tempo ali já? Mais de 20 anos? Quanto tempo vocês têm lá nesse lugar lá? Mais de 30 anos ali, né? Fora os outros que tem mais de 60 anos. Da onde tem aquele negócio da Conceição ali, da igreja Conceição ali? É? Quer tirar dali de dentro pra vender o pau. Porra, velho, vai levar tudo. Vou botar no YouTube isso aqui. Botar uma crítica da puta.